Vamos ver se faz o jeito para a imagem. Ah, dá para ver, dá para ver. Só para assistir, só caiu a transmissão e muitos saíram. Nós tínhamos 30 assistidos. Vamos ver os cantos fortes. Ok. Deixa eu ver. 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 Deixa eu E depois essas botas novas também. Já. Pergunta aqui. Infra. É, pergunta aqui.